Sejam todos muito bem-vindos aos não tão gelados estúdios do meu quarto. Oh my god! Pro vídeo de hoje eu separei Juiz Dredd Magazine, lançamento relativamente recente da Mythos Editora, que já tá na edição 5. Aqui eu só tenho até a edição 4, que é o que chegou nas Serras Gaúchas. Bom, isso aqui é um mix que reúne histórias lançadas pela revista britânica 2000 AD. Ela tem esse formato meio estranho, diferente do formato americano tradicional, mas é o formato da publicação lá fora, então é um ponto positivo para o editor eles preservarem isso aqui no Brasil. Ah, o tratamento editorial em geral aqui da revista é bem satisfatório. Tem biografia dos autores, história dos personagens, história até da própria revista. Eu vou começar com uma breve síntese do personagem principal da revista. As histórias do Juiz Dredd se passam num futuro pós-apocalíptico em que a guerra nuclear destruiu boa parte do nosso planeta. Só sobraram algumas megalópolis, entre elas, no caso a maior, Mega City One, que é um verdadeiro pesadelo urbano. É uma cidade super povoada, com alto índice de tédio e de desemprego. A maior parte dos trabalhadores, na verdade, foi substituída por robôs. Até é divertido que os taxistas humanos, eles têm placas atrás dos táxis pedindo apoio das pessoas para que elas optem por pegar táxis tradicionais e não robôs. Então, após a guerra, o caos pelas ruas era grande e a taxa de criminalidade alta. Portanto, o sistema judiciário não tinha tempo de tomar as medidas tradicionais. Então nasceram os juízes, cada um deles com três funções básicas, de juiz, de júri e de executor. Bom, nesse contexto temos Joseph Dredd, o juiz mais famoso da cidade. Ele é basicamente a encarnação viva desse sistema. Ele é implacável, incorruptível e completamente obstinado por cumprir a sua função. É um personagem que nasceu em 1977, criado pelo John Wagner e pelo desenhista Carlos Esquerra. E ele já deu origem a dois filmes. Em 1955, aquele com Stallone, que é um filme que o próprio criador do personagem critica. Bom, eu assisti quando era pequeno e gostei muito na época. Na minha cabeça é um clássico, tá? Eu não pretendo rever para não me frustrar. Fica aí o registro histórico. Recentemente tivemos o lançamento de um excelente reboot estrelado pelo Carl Urban. Basicamente, o Dredd e uma aspirante à juíza vão verificar uma ocorrência dentro de um prédio, quando descobre que, na verdade, aquele prédio é controlado por uma hipertraficante de drogas chamada Mama. E essa mulher, ela ativa um dispositivo que tranca o prédio e isola ele do resto do mundo, prendendo o Juiz Dredd lá dentro. É uma pena que, por alguma curiosa razão, esse filme não foi muito bem nas bilheterias. Mas é excelente, tá? É uma obra. Fazia tempo que não testemunhava algo tão legal nos cinemas. Parece um filme feito de fã para fã. Eu digo por ele não ter aquele formato comercial, sabe? Ele tem censura de 18 anos e toma certas liberdades que eu não vejo a maioria dos filmes tomar. Até o próprio John Wagner, o criador do personagem, elogiou bastante o filme e disse que ali tem muito do Dredd que ele escreve. Uma coisa que eu achei bacana nesse novo filme é que eles deram uma atualizada no visual do personagem. E sem contar que eles mantiveram o Dredd de capacete o filme todo. Sim, Juiz Dredd jamais tira seu capacete nos quadrinhos. A única forma de expressão dele é através do seu queixinho. É claro que lá no filme do Stallone ele tira o capacete, porque, claro, né, nenhum estúdio ia contratar um cara como Stallone nos anos 90 e manter o cara de capacete o filme todo. Bom, voltando para a revista, aqui temos um arco do Juiz Dredd chamado Guerra Total. Basicamente, uma facção terrorista ameaça explodir 200 bombas termonucleares pela cidade se os juízes não abdicarem do poder. Spoiler leve, tá? Eles chegam a explodir uma das bombas logo na primeira edição. E é bacana a tensão que tu fica durante a leitura, porque tu sabe que a qualquer momento pode, tipo... Cara, inicialmente eu vou dizer que eu nunca tinha lido nada do Juiz Dredd. Minhas únicas referências do personagem eram daqueles dois filmes que eu tinha assistido. Então me deparei aqui com vários conceitos legais de ficção científica. Clonagem, melhoramento genético. Inclusive o Dredd, ele é um clone de um outro juiz falando nisso. Outro conceito bastante explorado é o da sociedade completamente controlada pelo sistema, sabe? Tem câmeras de segurança por toda parte, tudo é monitorado. Me lembrou bastante V de Vingança. A única coisa que eu não gostei muito é que às vezes a ficção científica aqui é exagerada demais e acaba resolvendo certas situações da trama de uma forma muito fácil. Mas no geral o roteiro me agradou, tá? É bem interessante, te manter interessado durante toda a leitura. Eu resolvi esperar pra fazer esse vídeo só depois de ler a edição 4, que é quando acaba o primeiro arco, tá? Eu posso dizer que eu simpatizei bastante com esse primeiro roteiro que eu li do John Wagner. Aqui temos também Slane, que conta a história de um bárbaro que foi expulso de sua tribo.
Eu não curti muito, mas eu só li a primeira edição que saiu na primeira edição da revista, então fica difícil de fazer uma avaliação. Esse personagem é de 1983 e, pelo que eu entendi do editorial, temos aqui a primeira edição da revista. Outra história recorrente no Mix são distorções temporais, que são histórias curtas escritas por um Alan Moore início de carreira. A primeira história é de uma inteligência ímpar, é uma brincadeira com viagem no tempo. São histórias meio experimentais, tá? Então tem algumas com excelentes sacadas e outras nem tanto. Mas eu sou um profundo apreciador de histórias curtas, então eu gosto que isso aqui esteja no Mix. Temos também Aquila, que pra mim é a melhor série do Mix, é o tipo de coisa que eu gosto de consumir. O Aquila é um escravo transformado em gladiador que lutou durante a Revolução de Espartacus contra o Império Romano. Essa revolução não acabou muito bem, né? Culminou com a morte do próprio Espartacus e com a crucificação de todos seus companheiros escravos. Então lá, abandonado para morrer, Aquila implorou pela ajuda dos deuses e foi salvo pela deusa Emit, que lhe concedeu diversos poderes, fazendo dele um guerreiro perfeito. Porém, agora Aquila está em dívida com sua deusa, que tem sua alma, e para recuperá-la, ele tem que obter o alimento favorito dela, que seria as almas dos pecadores. Cara, isso aqui é impressionante, tá? Eu acho legal que o quadrinho tem um plano de fundo histórico. Eu gosto de histórias ambientadas na época da expansão do Império Romano. A violência, a ignorância da época, sabe? É engraçado que parece que o roteiro se esforça para que o sangue jorre. É praticamente uma morte por página. Tem uma passagem que o Aquila está conversando com uma líder de uma tribo ou algo do tipo, e tem um grupo de romanos sendo chacinado, assim, durante o bate-papo, como se fosse uma coisa completamente normal. Dá uma olhada nisso. As cenas de ação também são muito bem desenhadas. Outro ponto bacana da história é a presença dos deuses e das criaturas míticas. Os elementos de fantasia em geral são legais. Bom, isso foi Aquila e sua saga épica. Vamos para a área cinzenta. Cara, se eu fosse ranquear as histórias do Mix, essa aqui estaria em segundo lugar. Em primeiro eu colocaria o Aquila pelo gênero mesmo. Mas essa aqui é muito bacana de acompanhar. Inclusive as duas são as séries mais recentes do Mix, ambas de 2012. A Área Cinzenta se passa num futuro relativamente próximo em que temos a Área Global de Exossegregação, ou Área Cinzenta, que fica nos Estados Unidos. Seria um imenso alojamento para a recepção de imigrantes alienígenas. Todos que entram na Terra têm que passar primeiro por aqui. A Área Cinzenta seria a Terra tentando proteger suas fronteiras por experiências anteriores mal sucedidas de contato com extraterrestres. Então nós acompanhamos o dia a dia de trabalho de um grupo de oficiais da ETC, Exotransferência Controlada. Bom, vamos aos personagens principais. Inicialmente temos a recruta Bird, recém-chegada na Área Cinzenta, e ela serve meio que como um guia de roteiro para quem está lendo a história se ambientar com o clima. Outro personagem é o Capitão Jason, que seria o estereótipo do militar durão. Temos também o Oficial Kim, que é um soldado. É um ser humano que sofreu mutações alienígenas e acabou tendo alguma habilidade. E no caso dele, é de aprender qualquer língua em menos de um minuto. Ah, nesse mundo existem vários soldados que sofrem preconceito dentro da sociedade. Até o próprio Kim sofre preconceito dentro do grupo, embora ele seja um cara essencial para a equipe. Na verdade, os soldados têm muito a ver com o surgimento da Área Cinzenta. Há 25 anos na história, quando o primeiro alienígena botou um pé na Terra, ele acabou infectando os seres humanos com um vírus bacteriológico, seria a sua forma de tecnologia. Outros personagens seriam o oficial Boylet, que todos achavam que estava morto, e a oficial Fel, que não é muito explorada, mas ela faz um discurso muito interessante de introdução para a oficial Bird. Ela procura orientar a Bird sobre a natureza do trabalho deles, dizendo que ela tem que ter medo dos alienígenas. Eles vêm do espaço com tecnologias que podiam matar um ser humano só dele inalar ou tocar. Eles trazem bactérias, vírus, doenças, coisas que eles usam no dia a dia, que nem sonham que vão acabar prejudicando pessoas comuns. O que dá para perceber quando se coloca o olho nessa história é a arte do Carl Richardson. É impressionante, o cara é de primeira linha, tá? Tanto o design dos uniformes, os próprios alienígenas são muito bem desenhados. A colorização também é excelente. Bom, o roteiro do Dan Abbott também é muito legal, ele tem umas sacadas muito boas da interação da cultura dos humanos com a dos alienígenas. Para terminar o Mix, ainda temos histórias curtas do Juiz Dredd sendo publicadas regularmente, e Nicolai Dante, que eu ainda não li. É uma série publicada em 1997 que se passa em 2666, onde o Império Russo dominou boa parte do nosso planeta e tem como personagem principal o Nicolai Dante. Enfim, para quem for atrás desse material, as notícias são boas. Inicialmente a editora prometeu 6 edições, mas agora, com relativo sucesso, foram previstas 12. Bom, pessoal, espero que esse vídeo tenha alguma utilidade, tá? Por favor, comenta aí o que tu achou, se tu já leu esse material, tá? Vamos discutir. Um abraço!